Olha, tom de verde. Olha lá, ó. Verde escuro, verde claro, vermelho. Olha, cada coisa bem legal. Amarelo, olha esse Fusca. Olha, coisa mais linda. Nossa, olha esse arara enorme. Aí tem, olha. Olha esse aqui, que coisa mais linda. Nossa. Então é isso aí, gente. Olha lá, aquele tem 2 metros de altura, tá? 399, aquele vasão lá em cima. Ó, agora eu vou subir, né? Ó, que eu desci aqui pro andar de baixo. Agora eu vou subir. Olha. Tem quadros. Olha este aqui, ó. Você pode pôr um de cada cor e de cada jeito na parede. Olha lá como fica legal. Olha esse, que lindo pintado mão a mão, né? Espelhos. Ó de cima aqui, ó. Ó de cima, esse é o segundo andar, né? Só sei, gente, que vale a pena, viu? Quem mora aqui em Florianópolis, ó, tem tudo, decoração para festa.